galera, hoje a gente vai jogar jogos o Unicorn Mini Guestful. É meio difícil esse nome, mas dá certo. Esse joguinho bem daqui é o melhor joguinho que tem. Hoje é meu primeiro dia de aula, por isso que eu tenho um tempo apertado para poder fazer o vídeo, então o vídeo vai ser um pouquinho pequeno, ok? Então eu vou, a primeira vez eu vou fazer um chiclete surpresa. Vou fazer um chiclete daqui, vou usar esse daqui. Eu já completei, mas eu vou fazer com vocês. Eu já postei aqui o vídeo, mas eu tô gravando agora porque eu quero. Olha aqui, tudo isso. Tem que abrir. Daí vai saindo as coisas. Vai sair as coisas todas. Poop slime surprise kit. Poop slime. Wow, there's a poop slime surprise kit. Let's check it out. One slush shaking bottle. One unicorn spoon. Firstly, let's open the lid. Nice. Abrir o negócio, Pour some colocar water into the lovely e slushy shaker cup. Crazy drops of unicorn tears. Tem que colocar o chá de unicórnio. É umas gotinhas de chá de Beautiful. unicórnio. Now let's pour some yummy unicorn food into the cup. Pode escolher qualquer um. Wow, the color is changing. Podia escolher mais outros. Then the lid all out. Shake to mix the ingredients together. E agora tem que fazer isso ou no seu tablet. Comece do tablet que é melhor. Vamos aqui. Prontinho. Open the lid to check your magical slime. It's so funny. Simply scoop the slime onto the desk. Well done. Vamos sair. Spread some unicorn magic powder onto the slime. Eu tô colocando aqui. Wow, so dreamy. Let's knead the slime. Demora, mas com dois é mais rápido. There are two lovely squishy toys on the blind box. Let's choose one box. Outra coisa. Dreamy unicorn toy. Agora vamos ver o outro. Vamos ver aqui. Olha aqui como é. É assim. Rebellious bunny toy. Quero esse. Dreamy unicorn toy. Pronto, vou ficar com esse. Ele já vai Full aparecer o of outro. the needle tubing. Let's remove the pacifier from the toy.
Drag the slime. Crush the slime with your hand. Good job. Great. Lovely. Nice. Now pour your slime into the box. Don't forget to put the lid on. Well done. Agora se colocar na geladeira. It's time to DIY the slime box. Só guardando na geladeira. Well done. Então o vídeo acabou. Tchau.